Como o músico pode ganhar grana? A primeira forma, dedinho aí, é trabalho. O trabalho, a gente precisa tirar a palavra trabalho e colocar aprendizagem. Por quê? Porque por mais que você ganhe dinheiro trabalhando, nunca vai ser o suficiente. Você sempre vai querer mais e mais. Então, esse é o ponto. A gente entender que trabalho é um instrumento de castigo, velho. É só o estágio, galera. É só um estágio. Trabalha como se a pessoa que te contratou para trabalhar tivesse te bancando para você aprender. É como se fosse uma grana para aprendizado, véio. Você tem que entender que trabalho tem que ser para aprender e fazer de logo, mas a logo. Então, trabalho tem que ter data para acabar. Ou seja, você tem trabalho? Legal, parabéns. Aprenda e saia. Aprenda e cai fora. Esse é o ponto. Então, né?